Piscina quente e a gente pode aumentar mais a temperatura e ficar muito quente. Eu tem uma adoro piscina gelada, bem geladinha. Que tal a gente brincar de quente versus frio? Eu prefiro quente. Mas vocês não têm noção quanto é quente. Gente, tá aqui, olha. Aqui é a piscina quente e lá é a piscina fria. E eu já mandei o pessoal do parque aquático aumentar totalmente a parte quente e a parte fria. Então tá muito quente e tá muito frio. Tá bom então, onde é Jockey Pô pra ver quem desce? Tá, peraí. Quem ganhar no Jockey Pô desce, escolhe a piscina. Sim. Tá. Jockey Pô! Jockey Pô! Jockey Pô! Jockey Pô! Jockey Pô! Jockey Pô! Eu vou escolher a piscina fria. O quê? Como assim? É, porque eu acho que a quente vai ficar muito quente, entendeu? Vamos cozinhar. E eu prefiro gelado do que quente. E como tá calor, eu já vou aproveitar e vou me refrescar. Porque olha, eu acho que o quente lá ainda você não vai aguentar, não. Então tá. Eu vou lá no frio. Ai, tá muito gelada. Gente, olha só. Aqui é coberto. Essa piscina aqui é gelada pro povo que gosta de ficar indo do quente pro frio, do frio pro quente. Não pega sol aqui. Essa água tá muito gelada. Laila, vem você na fria, não, por favor, não. Por favor. Você já decidiu. Eu vou na piscina quente. Deixa eu provar a minha piscina. Eu vou ficar em pé só. Tem que ficar deitado? Você tem que mergulhar. Não. Peraí, peraí. Volta, Lucas. Volta, volta. Tem que entrar junto com a Laila, senão não vale. Tem que ser os dois. Passou frio à toa. Agora vai lá, Laila. Bora lá pra Laila experimentar a piscina dela, Lucas. Vem, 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 vem. Deixa eu ver. E... Ah, eu vou cozinhar aqui dentro. Mas tá uma delícia. Ela tá quentinha. Muito quente. Eu acho que vai ficar mais quente daqui a pouco. Mas... Eu escolhi a fria e você não quis trocar comigo. Então você quer... Vai agora aqui. Vai, entra. Não. Vamos lá, vamos entrar, Ju. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau. Não, não, não. Pode voltar. Preparem-se. 1, 2, 3 e entrem. Tem que entrar tudo? Fica aí do pescoço. Senta no banquinho, Laila, pra ficar no pescoço. Eu tô sendo cozinhada viva. Eu não sei porque que a Laila tá fazendo drama, porque a água quentinha é uma delícia, tá? Claro que vai ficar muito quente depois. Mas por enquanto, ela tinha que estar achando ótimo, porque que eu tô congelando já. Gente, eu fico bem paradinha pra não aquecer o corpo. Estátua, e a tua estratégia, Lucas? Qual é a tua estratégia? No caso, eu vou fazer o contrário. Eu vou me movimentar pra dar uma esquentada no corpo, que tá muito frio. Ai... Tá muito frio. Daqui a pouco eu vou começar a ficar com o lábio roxo. 15 minutos depois, a Laila ainda está aqui e o Lucas. E o Lucas também. Aqui congelando. Eu não tô conseguindo mais pensar. Quer uma Coca-Cola geladinha, Lucas? Não, eu quero um chocolate quente. Aí eu acho que se eu conseguir um chocolate quente pra Laila. Vai ser muito melhor. Um refrizinho bem geladinho pro Lucas. Eu vou tentar conseguir isso e eu já volto. Tá, eu vou ficar me mexendo. Porque aqui. Vocês têm que sair, gente. Já tem um bom tempo que vocês estão aí, não é possível. Eu só vou sair daqui quando a Laila sair primeiro, porque eu tenho que ganhar esse desafio. Eu só vou sair daqui quando o Lucas perder, ou seja, quando ele sair. Prontinho, Lucas. Achei uma coca bem gelada com gelo, pra você ficar mais gelado aí.
Eu vou ter que tomar coca gelada. E depois fica segurando o gelo aí na mão, tá? Até ele derreter, não pode botar ele. Tá muito frio. Gente, eu acho que eu já tô quase desistindo. Vai bebendo. E dona Layla, você acha que não tem nada pra você? Eu acho, porque eu estou com isso. Pois eu consegui uma surpresinha pra você. Venha cá. Um chocolate quente. Venha pegar. Pega. Tá bem quentinho? Tá bem quentinho. Bora ver a do Lucas aqui como é que tá. E aí, já quer desistir? Tá tudo gelado. Sério, eu não sei se vou aguentar mais muito tempo, não. Quero que a Layla desista, gente. A Layla tem que desistir, pelo amor de Deus. Tá muito frio aqui, olha, olha aqui, eu tô tremendo, ó. Cadê as mãos? Tá roxa já, o dedo? Quase, olha isso. Gente, vocês já suaram dentro da piscina? Pois é, uma coisa que eles sabem, eu estou suando. Bora desistir, Layla? Bora, bora, desiste. Ai, produção, a gente tem que pensar mais alguma coisa pra esses dois desistirem logo. Não vou desistir nada. Produção, já tomei todo o meu chocolate. Cadê? Vira aí o copo. Olha. Ah, tá. E aí, já dá pra sair? Não. Como é que tá o calor? Tá muito quente, mas nada pra dizer. Eu fiquei num carro com muito calor e bebi um chocolate quente. Nada, nem vai tirar. Oi, Lucas. Gente, tá muito frio. Cadê aqui o copo? Tudo isso ainda, Lucas. É que tá muito gelado, tá muito frio. Aqui dentro, essa água tá congelando. E lá fora, tá calor, entendeu? Tanto que eu achei que eu ia ser ótimo aqui, mas não dá, tá frio demais. Eu acho que eu quero trocar com a Layla. Se a Layla aceitar trocar, pode continuar. Um no quente, outro no frio. Bora trocar a Layla. Aceita trocar a Layla? Vamos ficar no quente! Time quente! Hashtag time quente! E, gente, vocês estão no canal de Lucas e Layla Show! Então se inscreve aí! Como ninguém tá desistindo, eu tenho um desafio agora pra vocês. Eu quero 30 segundos mergulhado, 30 segundos fora da água. Mas não é fora da piscina, é só a cabeça, assim, do jeito que tu tá. 30 segundos pra respirar, 30 segundos baixo da água. Vamos lá? 3... 2, 1, já! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Pode levantar! 30 segundos pra descansar. 1, 2, 3, 4, 5. Ela não pode sair antes dos 30, hein? Não saiu. Tô morrendo. 30 segundos de novo! 1, 2, 3 e vai! 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! É muito difícil. Já tá começando a faltar o ar. Ah, não! Eu tô quase morrendo aqui! 30! Mergulha! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! Pode levantar! Vocês não vão desistir. Eu vou ali pra fora fazer um lanche e vocês ficam aí. Se alguém resolver desistir, pede pra produção ir me chamar, tá? Tchau. Tchau. Gente, alguém desistiu. Bora lá ver quem é. Bora ver quem desistiu. Se foi a Layla ou se foi o Lucas. A produção acabou de me chamar. Pera aí, bora ver. Quem desistiu? Eu não acredito, Lucas, eu tava botando a maior fé em ti. Eu tava te achando top hoje. Mas é muito gelado, não dá pra ficar parado dentro da piscina. Sério, gente, é muito gelado, não tem condições. Olha aqui, ó, tá tapado isso. Minha mão já tá engelhada. Olha aqui, ó, olha aqui. Olha as mãos engelhadas, gente. Agora tem um último desafio. Ah. Eu desafio a Layla a dar um mergulho na água gelada. 1, 2, 3 e... Ah! Aê! Tá muito gelado! E vocês viram o vídeo do tio Lucas e Layla? Show! E se vocês quiserem mais vídeo na piscina do parque aquático, Layla, tem que fazer o quê? Deixa muito like e se inscrever aqui no canal! Outro beijo! Tchau! Tchau.